O árbitro da partida é do Paraná, é 40 anos de idade, o Edivaldo Elias da Silva, que está com a bola ali, o Marcos Rogério da Silva e o Luiz Henrique Souza Renesto. Ele apita, começa o jogo e a galera delira aqui, né? Torcida vibra com a bola em movimento. Pelo menos nesse início de jogo, Jota, é bem claro. É marcar forte, principalmente ali no meio. Bela defesa do goleiro no canto, hein? Belo trabalho do goleiro. Acreditou e vai embora. Botou a bola aqui. Sai jogando. Tá bem marcado ali. Tocou essa bola na frente. Botou a bola aqui. Perdeu a bola. Olhou pra área, levantou. Essa bola na frente. Botou a bola aqui. Posse de bola, vai tocando, vai rodando. 16 minutos de jogo. Recupera. Posse de bola, vai tocando, vai rodando. Coloca pressão. Tava ligado, já tá levando pro campo de ataque. De novo. Tirou de lá. Puxada aí do contra-ataque. Te bateu pra fora. Belo trabalho do goleiro. Posse de bola, vai tocando, vai rodando. Você percebe que na maioria do território aí, né? A bola não vai legal, ela não rola legal, né? Boa bola. Você tá vendo aí a marca de 30 minutos de jogo. Chute pro gol. Olha aí, ó.
Não tem outra alternativa. Está atrás do placar, tem que buscar pelo menos o empate, tem que fazer essa pressão. Boa bola. Olhou para a área, tentou levantar. Chute pro gol. Está saindo do seu campo de defesa. Tocando ali. Tocou essa bola na frente. Se posiciona aqui. Perdeu a bola. E já está levando para o campo de ataque. Olha aí, ó. Tá bonito. Todos os lances importantes da primeira etapa você vai ver daqui a pouquinho no nosso intervalo. Tocou essa bola na frente. Dominou. Nossa, que pressão pra cima dele, ele perdeu a bola. Tá bem marcado ali. É agora. Edivaldo Elias da Silva do Paraná fecha o primeiro tempo. Jota Júnior. Muito obrigado, André Hernandes. Apita o árbitro, começa o segundo tempo. Sai jogando. Tá bem marcado ali. Voltou a bola aqui. Passe de bola, vai tocando, vai rodando. Precisa ficar impaciente com a sua própria incompetência de tentar reagir. Escanteio. Vai bater o escanteio. Pé direito por baixo. Bateu forte e bateu pra fora. Recupera. Olhou para a área, tentou levantar. Outro escanteio. Vai bater o escanteio. Olha a chegada direito. Ele fez certo, né? Batendo naquele canto, o goleiro praticamente não estava vendo a bola. Tocou essa bola na frente. Boa bola. De novo. Chute pro gol. A bola desviada no zagueiro. E ele vai levando. Chute pro gol. Chega bem, vai bater, vai bater. Tirou lá de trás. Vai bater o escanteio. A defesa chegou firme ali. Outro escanteio. Escanteio batido.
Levantamento para a área. Tocou essa bola na frente. Bola mal passada. Acreditou e vai embora. Passe de bola, vai tocando, vai rodando. Arremesso lateral. Acreditou e vai embora. Bateu forte e bateu pra fora. Pegou mal na bola. Acreditou e vai embora. Arrumou. O jogo está empatado. O jogo está empatado. Olha aí, ó. E aí ele rolou a bola. A categoria, tranquilidade. Ele olha pro goleiro. E até o último momento... antes de decidir em qual canto bater. Coloca a pressão. E o jogo está empatado. Veja o lance, Villarol. Olha, Jota, eu confesso pra você que pra mim não ficou muito claro. De cabeça! Recupera! Olha aí, ó! Tá bonito! Você tá vendo aí a marca de 30 minutos de jogo. Tocou essa bola na frente. Cada falta ali. Grande chance. Vai bater pro gol. Tocou essa bola na frente. Dominou. Dominou. Bola mal passada. Está saindo do seu campo de defesa. Pegou forte ali, dá uma olhada, ó. Bola tocada atrás. Botou a bola aqui. Dominou. Botou a bola aqui. Olha a chegada da bola. Chega bem, vai bater, vai bater. Rolou. Dominou. Olhou pra área, tentou levantar. Chega bem, vai bater, vai bater. Olhou pra área, tentou levantar. De cabeça. Aqui. Tocou essa bola na frente. Coloca a pressão. Se posiciona aqui. Pé direito. Coloca lá dentro. E o Bandeira, que está bem próximo ali, determina escanteio. Arremesso lateral. Vai bater o escanteio. E o jogo está empatado.
Premier Futebol Clube, o melhor time é o seu. Premier Futebol Clube, o melhor time é o seu. Ele apita, começa o jogo e a galera delira aqui, né? Torcida vibra com a bola em movimento. Tem muito espaço, mas conseguiu dar o toque. Boa bola, pulhou para a área, tentou levantar. Acreditou e vai embora. Chute pro gol. Belo trabalho do goleiro. Desvio espetacular. Que reflexo para evitar o gol. Escanteio. A área até que tá calma aí, ó. Pouca movimentação e vai bater o escanteio. Pé direito, coloca lá dentro. Boa bola. E aí o Ato marcou a falta. Aí vem a autorização do árbitro. Tá bem marcado ali. Premier Futebol Clube, o melhor time é o seu. Quilômetro de vantagens Ipiranga. Troque por desconto no ingresso do futebol. Uma pancada de fora da área, hein? Veja aí a finalização. E fez certo, né? Batendo aquele canto, o goleiro praticamente não estava vendo a bola. De cabeça! Marcaram uma falta ali. Vai bater. Jogo exclusivo do Premier Futebol Clube. Aqui você não perde nenhum lance do Brasileirão. Grande chance. Essa é aquela bola colocada, né? Mas agora foi colocada pra fora, Vilarão. Dá uma olhada, ó. Ele dá só um tapinha ali pra tirar do goleiro e consegue. A transmissão do Premier Futebol Clube em alta definição e também do PFC Internacional. Apita o árbitro, começa o segundo tempo. O primeiro tempo ruim do ponto de vista técnico, Jota. Esperava mais. Se posiciona aqui de cabeça. Chute pro gol. Belo trabalho do goleiro. Tirou lá de trás. Vai bater o escanteio. Chega bem, vai bater, vai bater. Bola para ele. Recupera. Está saindo do seu campo de defesa. Outra falta marcada pelo Edivaldo Elias da Silva. Falta. E a torcida cantando, né? Acreditou e vai embora. Sai jogando. Dominou.
acreditou e vai embora. Olha de onde ele bateu, de longe, hein? Pegou muito bem na bola. E bateu para fora. Vamos para os últimos momentos da partida. Continua 0-0. Jogo exclusivo. Expectativa. Gol! E o jogo está empatado. Bate bem o pênalti, nenhuma chance para o goleiro. Bate bem o pênalti, nenhuma chance para o goleiro. Foi com tranquilidade, com consciência para a bola, né? Bate bem o pênalti, nenhuma chance para o goleiro. A cobrança muito bem realizada. E o jogo está empatado, expectativa. Aí vem a autorização do árbitro. Bate bem o pênalti, nenhuma chance para o goleiro. Na trave. De novo. Expectativa. Gol! Jogo exclusivo do Premier Futebol Clube. Aqui você não perde nenhum lance do Brasileirão. Passou alguns períodos de sufoco que são desnecessários pela superioridade técnica que tem em relação à equipe. Poderia e deveria ter vencido. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you. And it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. Got issues in my head. I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test. I better not text or I'll come off desperate. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby, you'll get sick of being the monster. Out of my head, under my bed, thinking something. Lay dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing. And my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing. Sitting there gaslighting me.